Qual que é o sabor especial deste título de campeão? É o título de campeão e não vai para tudo, mas que se fazia assim no campeão. Em termos de título, a boa treinador mais coroado na história do futebol clube de Cantungo, duas taças de Guiné-Bissau, um super taça, um título de campeão nacional. Vou te sentir como a boa herói vivo dentro da cidade. Simplesmente, em Camichu, o nome de hoje, mantém-se um pouco mal. Eu já me o primeiro que atinge aqui, mas não te dá, sem dúvida, para qualquer alguém poder vir chegar. E foi fácil conquistar esse título de melhor marcador, luta titânica que bagueira com o Saguaro? Foi fácil. Vou lutar para o melhor marcador do país, não era fácil. Desde o primeiro dia de campeonato, fui na minha cabeça que não pude ganhar o melhor marcador, mas sempre nunca pude, tipo, falando publicamente de como era ganhar o melhor marcador, meio que não tenho na minha cabeça, não trabalhei dia a dia para tentar campeonato. Equipe fora de campo, qual é a relação com a Bagueira? Bom, Bagueira, quem me conta fora de campo, a mim é um grande amigo. Apesar de não achar o mesmo pai, mas a mim é um grande amigo. Só coragem para ele, um bolo de diferença para os alunos, só para ele. Objetivo futuro de que? Objetivo futuro para o UFC. A guerra na luta titânica, apesar de diferença de pouco, tal de paradas. Sempre dá para primeiramente muito obrigado por tudo que está fazendo para nós. E assim, a mim sempre está trabalhando para marcar gol. Depois de tudo, porque chega a última jornada de campeonato, o gol está contado. Apesar de não conseguir conquistar o melhor marcador, e na grande amigo que é gol, e fazer com que engane o melhor marcador, diferença de um gol comigo, ele anda para a lista de parabéns. E assim, conquista, está trabalhando na linha de começar até fim.
bagarre di Sheikh Lele, bimpa canciungo logo come era proprio questo tipo di campione su un altro merito, perché non sono speciale. Sabore speciale sta la bagarre come un gagna, io un gagna campionato. Che lei è molto più orgoglio per tutti i giocatori, per giocare al campionato nazionale, di Lutera, come era diviso, un gagna, che lei è orgoglio. È facile sapere il futuro di Baguerre per il piano. Qualche due di lui due una mano già di mezzo. Che lei e è titolo per dedicare a chi? Veramente è dedicato a mia mamma Elena, da farà brigare per tutto il nostro lavoro. Então, o futebol público em Tchungu, logo no início de essa época, o primitivo Akuma, o maior sonho e conquista título de campeão. E surge essa época, quando é que está o segredo? Pensa, o segredo está no trabalho de dia a dia, com a equipa por ir passando. Não como a mim sabe, a mim que é a equipa, mas sempre confiança em acreditar na minha equipa. Un sogno contenente ne va sentito come esame su una cosa. Tre titoli di campione, terza, seconda, primera, che dica significa proprio? Un album importante, magica, fine, penso all'inizio di contenendo sui consigli magiche, che è l'inizio di insomma con la giura di Dio si pensa non consigli magiche. E ne faltò due trofei nazionali, tassa di Guinea-Bissau e supertassa. Logo, equipa di Cantiungo sta nella finale di tassa di Guinea-Bissau. Qual è la prospettiva per questo trofeo? Bom, rispettando l'avversario che non paia nella finale, ma se non lo vai giù qua, gagna la tassa. Non te ne sei preso, non confia in Guinea-Bissau, non gagna la tassa. Rispettando sempre l'avversario. Ambizione futura di Cantiungo? Sì, ambizione sempre di essere nel proprio campo. Tu vuoi fare conquistare questo titolo di campione sempre? È facile, sì, ma che voglio, perché è una fase, non inizia il campionato, ma sempre, ma non acredita mai. La seconda volta non credo come non tenga qualità di conquistare il campionato, quanto non acredita non sturo. Quella che levano adesso. Ho preso una due giù, non posso mandare la vittoria, non torno a consegnare. A chi tu ti dedichi questi? Una dedicata, il primo una dedicata per mia famiglia che sempre è accogliata, è sempre un momento difficile. Quindi, oltre a disagio, per il gruppo, per l'equipa tecnica, per la direzione e tutti i figli amici di Cantiungo. Quelli che appoggiano desde il inizio, quelli che accreditano nel gruppo desde il inizio, per dedicare a un speciale. Con quale sua migliore epoca di tutto il tempo? Nei Guinea-Bissau? Mi do per essere un problema per cui consigli di essere campione, se non è un'altra. Faustino, qual idea di vice-presidente del Futebol Clube Cantiungo, a Oscar Cantiungo conquista titolo di campione nazionale? Qualche parola? La mia parola è allegria. Perché questa vez non ganhiamo. Intenso giornalista. Voglio proprio Cantiungo durante questa sensibile epoca sportiva. Intende sempre per mostrare equipe di Bissau. Allora l'equipe di Bissau era come Cantiungo è capace di ingannare il campionato a papere di un'epoca, hanno giusto me. Nel passato non dirà certe giornate non è capace e non mai più così canto il tempo. Sin contando come epoca 2020. Portanto, esse é o meu maior ambição, é o nome do meu presidente. É o nome do meu presidente, o nome do povo de Adão. Esse é o nome do meu presidente. Fazer o que fala desta vez? Esta vez para ter uma, cada vez que nós tentamos, cada vez que nós tentamos, para tirar o possível, para que eu consiga fazer guerra, para vir de estrada, para vir de aqui. Para mim, se eu ia cantar um país, para ir para a guerra, para ir para a guerra.
guerra interna ou guerra com a instituição do terreno de futebol? Guerra com parte de parte. Alguns clubes de outros países de sub-região que nem sequer atingem 50% do jogo que eles têm. Está bem? Qual que é o fator determinante para que a gente conquista o título de campeão de 75 anos que temos agora? Humildade. Colocação. Determinação. Este é o campeão. Sim, de cheiro logo, não de olhos, da equipa técnica. Verdade, esportiva, direta. Quero dizer, durante o futebol clube Cantunga pronunciava a conferência de imprensa ou fazia alguma diligência, título de campeão. Exatamente. Era falhado. A mina falava com toda certeza, com responsabilidade. Fabia, é situação, é caos. É caos. E não lembro de ter dito como. Época passada. Época passada. E tempo, e dentro de problemas mesmo. Na parte do esporte e na parte do Benfica. Mas se uma gente não se proteger, Benfica, se uma gente não se proteger, Benfica, está definido para que justiça faça. Primeiramente, agora que eu olhar claro, ele é óbvio que não acusa muito. Então, não vai buscar a verdade, não vai buscar a verdade, que verdade ele tem, automaticamente, Benfica, ele tem que tirar a luz do outro. Quem que acha que vai estar por detrás dessa sua? É? Quem que acha que vai estar por detrás dessa sua? Está por trás desse? Sim, que camisa vai permitir Cantunga? A minha falta, a minha falta como? E falta de verdade, e falta de cuidado, e falta de cuidado, como a decisão, para a parte do exército, do exército de grande exército. Quem que está, quem que é o jogador? E comete uma função. E quem está falando como? É que o jogador queria castigar.